agradecer às entidades, a todos os concorrentes que se inscreveram nesta prova, que nela participaram e que nos deram a honra, o prazer, o privilégio de os ter aqui hoje connosco nesta região, para o município da Sertã, na pessoa do seu presidente, à Junta de Freguesia da Sertã, à Senhora Presidente da Junta de Freguesia de Sernás de Bom Jardim, à Benoli, à Quinta dos Termos, à Delta Cafés, e tenho que agradecer a todos os elementos da organização que estiveram na estrada, a todos os marshals, aos comissários técnicos, aos comissários esportivos, aos diretores de prova adjunto, responsáveis pela segurança, a todos eles, muito bem-aja. Eu chamo o Sr. Presidente da Câmara da Sertã. Então, boa tarde a todos. É um prazer rever-vos aqui, todos, a esta hora, sinal que as coisas correram muito bem. Devo dizer que para nós é uma alegria muito grande ter-vos aqui, que nos empenhámos com toda a nossa energia na organização deste evento. Obrigado por terem vindo. Espero que tenham gostado do nosso acolhimento, espero que tenham gostado do nosso conselho. Possam voltar eventualmente com as vossas famílias para usufruir de tudo aquilo que este conselho tem para vos dar. E, se não for antes, no próximo ano, espero reencontrar-vos a todos de novo para o 11º Round Histórico da Sertã. Muito obrigado a todos. E vamos passar aos 3 primeiros classificados da classificação geral e, em terceiro lugar, chamar a dupla campeã nacional Luís Carvalho e Sérgio Ramalho, que obtiveram na Sertã em 2022 o terceiro lugar. Parabéns! Em segundo lugar, a equipa galega com Mercedes 190 de 4 portas, chamem-te o Diego e o Miki para virem aqui receber o segundo lugar. Marcos Adan, Adolfo Gonzalez, o Valtinho Cheta Turbo, os grandes vencedores. Uma grande salva de palmas. O troféu entrega com o seu presidente do município da Sertã. A quem agradecemos a fechar o pleno, a forma como nos recebeu neste município. Muito obrigado a todos.